Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Galera, aqui é o João do Mix Tudo. Pessoal, temos aqui nossa bancada hoje, um Redmi Note 13, tá, pessoal? Galera, cliente trouxe esse aparelho uma vez pra gente pra fazer o orçamento dessa tela. Porém, cliente não quis fazer a troca dessa tela. Por quê? Porque é uma tela cara. A tela que a gente utiliza aqui é tela nacional. Então, como vocês sabem, tela nacional não é barato, tá? Então, ela resolveu levar o aparelho embora e comprar uma tela na internet. Meu amigão, olha a tela que o cliente comprou. Foi essa tela aqui que o cliente comprou. Cara, falei a verdade para o cliente, ó. Falei para o cliente, ó, essa tela não é uma tela boa, tá? É uma tela aí que pode ficar com a tela um pouco para fora, porque o display aqui é grosso e não vai funcionar a biometria. E a imagem também não vai ser tão perfeita igual a imagem desse aparelho aqui. Então, galera, a cliente resolveu arriscar, falou assim: "Ah, João, instala essa tela para mim, porque o aparelho é caro. Eu vou ficar com o aparelho parado em casa, né?" Então, realmente a cliente tá certa de comprar uma tela barata para pôr no aparelho, para pelo menos conseguir usar o aparelho aí, né, gente? Então, a gente vai fazer o seguinte, galera. A gente vai fazer a abertura desse dispositivo e vamos fazer a instalação da tela dessa cliente. No caso aqui, galera, eu vou fazer mão de obra. Disse para ela também que se essa tela tiver com problema, a mão de obra será cobrada da mesma forma. Por quê? Porque a mão de obra é o quê? A instalação da tela e a abertura do aparelho. Instalei a tela, fiz o teste na tela, não funcionou? Mão de obra será cobrada da mesma forma. Comenta embaixo desse vídeo se você cobra também a mão de obra, beleza? Então vamos fazer o seguinte, galera. Eu já aqueci um pouco essa tampa na nossa separadora, porém, conversando aqui, a tampa esfriou. E outro detalhe também, antes de aquecer essa tampa, quero mostrar para vocês aqui um presente que a gente ganhou da Mecânica Brasil. Olha isso aí, galera, a nova chave da Mecânica Brasil. Então, pessoal, mais top que eu achei dessa chave foi o seguinte: olha aqui para vocês ver como que é o formato agora para retirar os parafusos. É totalmente diferente, cara. Olha aqui. Pega aqui outro. Olha esse daqui. Totalmente diferente, cara. Não é mais igual era antes. Tipo esse daqui não, ó. Tá? Não é assim mais não, ó. Modificou. Tá? Então, muito top, cara. Então, essa chave a gente ganhou aí da Mecânica Brasil, tá, pessoal? Ele mandou aí de presente pra nós. Tá? Então, quero agradecer eles aí, Mecânica Brasil. Tá? Então, chavinha top da Mecânica. Beleza? Então vou fazer o seguinte, galera. Já mostrei a chave para vocês. Bora lá abrir essa tampa, tá bom? Vamos aquecer aqui na lateral. Na verdade, já tá aquecida. Eu coloquei para aquecer novamente, ó. Então, ó, é mamão para retirar essa tampa. Não tem segredo, tá? Vamos jogar um pouquinho de álcool isopropílico aqui para a gente retirar ela mais fácil aí, ó. Tá vendo, gente? Eu aqueci ali na separadora. Solta, mas solta igual mamão, tá vendo aí? Sem segredo nenhum para retirar essa tampa. Colocou o álcool, meu amigo. Vai soltar fácil, fácil. Ó. Tá aí. Tampinha retirada, beleza? Então vamos fazer o seguinte. Cara, será que esse aparelho vai aceitar essa tela que a cliente comprou para nós? Vamos utilizar aqui, galera, essa chave da mecânica. Chavinha nova. Vamos ver aqui qual chave é essa que vai servir aqui para retirar esse parafuso. Essa não serve. Olha que top, galera. Essa aqui serve. Então, vamos aqui retirar o parafuso, ó. E a gente vai colocar os parafusos aqui. Olha, perfeito, cara. Tá vendo, gente, ó? E ela, olha a ponta como que é, gente. É totalmente diferente, tá vendo? Olha, olha aqui. Totalmente diferente. O modelo dela é Mortamini, tá? Nossa, muito boa mesmo. Tá de parabéns aí a mecânica, tá? Solta rapidinho, tá vendo? Olha. Então, é isso aí. Vamos levantar essa parte aqui, galera, ó.
tá? Tem mais um parafuso aqui também que eu acabei esquecendo. Beleza. Qualquer dúvida aí, galera, nesse reparo, comenta no vídeo aí, tá? Desconectamos o flash da bateria, ó. Com cuidado aqui, tá? Flash da bateria removido. Vamos retirar essa parte de baixo também. Ó, parafusos removidos. Levantamos essa parte aqui, ó. Com muito cuidado. Ó, removido o alto-falante. O display dele fica nessa lateral. Tá? Então a gente vai pegar esse flat e vamos tentar conectar esse flat aqui pra gente testar a tela do cliente. Beleza? Vamos conectar a bateria do nosso cliente. E vamos ver se esse aparelho tem carga na bateria, tá bom? Não deu imagem, vamos colocar o aparelho para carregar, para a gente ver. Vamos ver se vai dar alguma coisa. Não deu nada ainda, provavelmente a bateria está zerada, tá? Tá tudo certinho, tá em 0.4 ampere na fonte. O aparelho não deu imagem ainda e não carregou. Eu vou fazer o seguinte, vamos dar um choque nessa bateria para ver se a gente consegue reagir esse aparelho aí da cliente, tá? Então aqui é bem fácil dar um choque na bateria. Vamos pegar aqui a nossa fonte, vamos ligar ela, colocar em 4.1 ampere. Gente, ó, só para deixar claro aqui, eu falei 4.1 ampere, mas na verdade a gente dá um choque em 4.1 volts, tá? A 3 ampere, tá bom? Isso aí depende muito da bateria, tá, galera? Talvez você pode dar um pouco mais, um pouco menos. E aqui a gente vai dar o choque, ó. E agora é só aguardar. O aparelho já está recebendo choque. Aguardamos. Rapidinho o choque vem aí, tá, pessoal? Rapidinho a bateria já pega o choque. Isso aqui é só para reativar a bateria. Ela pode carregar? Pode, mas vai demorar, né? Então, como a gente está fazendo o vídeo, a gente não quer esperar esse tempo todo, beleza? Para fazer a troca dessa tela vai ser fácil, fácil, tá, gente? O que vai dificultar é a questão aí da tela ser um pouco grossa, tá bom? Vamos ver aqui. Vamos ver se vai dar alguma coisa agora. Ó, já mostrou. Já deu imagem, pelo menos, né? Aí, ó. Em 1.5 ampere agora. O aparelho tá em 1.5 ampere. Que a gente vai ter que esperar carregar um pouco agora, tá? Como eu disse para vocês, reativou a bateria, meu amigo. Rapidinho pega a carga. Tá? Porque o aparelho provavelmente estava muito tempo parado, né? Enquanto isso, galera. Enquanto a gente... esse aparelho aí vai carregar, eu posso dar um choque por fora e a gente já fazer a retirada dessa tela. O que, que vocês acham? Vamos fazer o seguinte, então. Eu vou tirar essa bateria. Nem precisava tirar essa bateria para fazer esse reparo, não. Porque aqui eu acho que vai demorar a carregar. Eu vou dar um choque nessa bateria.
deixar dando um choque aqui. Enquanto isso, a gente retira essa tela que está na carcaça da cliente para adiantar para nós aí, tá bom? Vamos remover aqui o flash da bateria com muito cuidado para você não fechar curto no aparelho, beleza? E aqui a gente retira a tela também, ó. Perfeito. Vamos fazer o seguinte agora. Vamos remover essa bateria. Não precisava remover essa bateria, tá, pessoal? Eu vou remover ela aqui só pra gente dar um choquinho na bateria aí, tá? Ótimo. Depois a gente coloca a bateria no lugar. Vamos fazer aqui, só pra não ficar mexendo. E agora eu vou colocar a bateria pra carregar aqui. O bom de colocar essa bateria para carregar aqui na fonte, que a gente retira tudo aí, depois só colocar a bateria e pau na máquina. Beleza, então o que, que a gente vai fazer? Eu vou tirar essa câmera para ela não ficar batendo na mesa na hora da gente estar removendo essa tela, tá? Essa daqui pode deixar, tá? Vou pegar aqui um pedaço de fita Krypton. Beleza? E agora a gente vai aquecer essa tela e vamos remover ela aí. Eu vou estar utilizando estação de retrabalho da Kik 861DW, tá bom, gente? Bora aquecer aqui. Viramos o aparelho, ó. Bem tranquilo de retirar, tá, gente? Lembrando, galera, que essa tela aqui é uma tela que vai ser descartada, tá? E é um aparelho também, né, gente? Como eu disse pra vocês, ele tem a biometria na tampa, né? Na tampa. Ele tem a biometria na tela, tá, pessoal? Ó, ok. Então aqui a gente vai jogar um álcool isopropílico nas laterais dessa tela. Cara, a diferença da tela original para uma tela primeira linha, igual essa tela aqui, cara, é absurda, tá? É muito grande a diferença. Tá, vamos fazer o possível para não arranhar a carcaça do cliente, ó. Tá vendo, ó? Não tem fresta nenhuma para abrir. Agora foi, joga o álcool. Agora é só alegria. Despeitar danificado mesmo. Então você não precisa ter muito cuidado com essa tela. Se quebrar, não tem problema. Tá aí, ó. Tela do aparelho retirada, tá? Então aqui, ó, a gente pode ver como que funciona a biometria do aparelho, ó. Tá vendo, gente? E essa tela aqui, ó, ela não tem a biometria. Então esse aparelho não vai funcionar a biometria, beleza? Essa aqui não tem a biometria e essa aqui tem a biometria. Esse é um dos motivos dessa tela ser muito cara, tá bom? Vamos tirar aqui esse plástico. Essa borracha que fica aqui. Vamos testar aqui, ver como que essa telinha vai ficar aqui, tá? Aí, gente, ó, tá vendo? Ela vai ficar alta, tá vendo? Dessa forma que ela fica.
Ela não encaixa perfeito. Olha aqui, gente, a parte de cima. Tá, mas né, a gente tem que fazer o que a cliente pede, né? Colocamos aqui o display. E agora, com certeza, essa bateria vai ligar. Foi dado um choque nela aí já, tá? Vamos ligar o aparelho. Tem que apertar aqui, ó. Senão eu acho que não liga sem não apertar. Geralmente não liga, tá? Beleza? E vamos colocar o aparelho para carregar. A bateria tá solta aqui ainda, tá, gente? Vamos torcer para esse touch funcionar, tá? Deixa eu fazer aqui para ver se não vai aparecer o rosto do cliente, ó. Tá, gente? Se não tiver a imagem do cliente. Vou tentar colocar esse vídeo completo no YouTube, tá, pessoal? Não tem? Tá aí, ó. É. De princípio funcionou, tá? Não tem como descer. Deixa eu ver se esse cliente deixou senha. Tá, tem senha. Beleza, aparelho já desbloqueado. Tá aí, galera, ó. A gente vai informar o cliente para não atualizar o aparelho também, né? Vai que atualiza o aparelho, o touch para, né, gente? Não é um touch de qualidade, né? Mas, aí, ó. Tá funcionando, né? Vamos desligar o aparelho. Ok. Agora, a gente vai efetuar a troca dessa tela. A gente vai instalar a tela. Muito bom, né? A tela tá funcionando, é o que importa, né, galera? Certinho. Esse aparelho, ó, a gente vai ter que fazer o seguinte, galera. Com certeza também, eu acho, na minha opinião, muito difícil o sensor de aproximação funcionar, tá? Então, primeiro a gente vai colocar cola nessa tela. Essa tela a gente já tem que seguir aquele método assim, mais antigo, com um pouco mais de cola, tá? Ó, vira. Ó, gente, tem que ser bastante cola dessa forma. Não adianta pôr pouca cola, não. Por quê? Porque tem a questão das laterais dessa tela, tá? E não coloca cola no display, tá? Não pode pôr cola no display, não. E aqui a gente coloca na lateral também, ó. Tem que ser bastante cola, porque senão fica feio, tá? Aí depois que secar, você pega e passa um paninho e tira o excesso de cola. Eu vou falar também que é só Deus que tira essa tela daqui, tá? Aí, ó, dessa forma, tá? A gente tem que ser grosso. E tem um outro detalhe também. Isso daqui é igual aquelas telas em céu, lembra, galera? Aquelas telas em céu. Pelo amor de Deus, naquelas telas. Aquilo ali, pensa o tanto de raiva que aquilo ali já fez na gente. Como o aparelho é preto, a cola sendo preta, então não vai fazer diferença. Tá, então aqui a gente vai ver como que funciona. Passa por fora aqui, ó.
Beleza, ó. Passou a cola, o que que você vai fazer? Você vai aguardar 5 minutos e esperar essa cola secar. Se eu colocar essa tela aqui agora, dessa forma aqui, vai entrar a cola para dentro do display. E eu não quero isso. Vamos esperar 5 minutos e a gente pega e coloca a tela, tá? Agora, nesse momento, é 12:47. Então, aqui 5 minutos a gente volta aí, beleza? Beleza?